aí, galerita, aqui é a Hoffman LP Fanai. E, gente, cara, hoje quartona, cara, dia 15, cara, nossa, demais, cara. Nossa, cara, vazou o episódio, então eu tenho que, né, pra ser lançado amanhã, episódio 12, cara. Por enquanto, né, não temos português nem inglês, cara. Vou assistir com vocês na versão italiano, cara. Nossa, é a primeira vez que eu vou... Nossa, ver esse episódio, cara. Acabei de chegar na faculdade, cara. Nossa, cara. Evitei o máximo, cara, pra não ter spoiler, cara. E tô aqui, cara. Tô aqui. Nossa, cara. Eu não vi essa merda, cara. Nossa, vou assistir com você, cara. Deixa eu aumentar o volume, cara. Nossa, e como sempre, cara, né, vou ver com vocês, tentar entender o básico, né, da história, né, e, né, quando, né, amanhã, né, quando, né, chegar o episódio, né, de forma oficial, vou ver, vou entender melhor, e, né, depois, né, vai ter reviewzinha, cara, pra vocês, cara. Agora, por enquanto, é react, cara. Então, né, chega de enrolação, bora apertar play, let's go! ¡Oxi! Un pony está robando nuestra magia de unicornio arcoíris. ¿Un pony? ¿O algo más? Sua. ¡De emergencia! ¡Todos los ponis a la sala de cristal! ¡Ahora! Você deu merda, causar com as arco-íris, velho, pelo que entendeu. Alice, esto es un desastre. Todos los arcoíris están desapareciendo y no sabemos por qué. Parece que están siendo absorbidos por esa enorme nube. ¿Qué se parece a...? ¡El lugar donde se hacen los arcoíris! Faz arco-íris? Era una historia que mamá solía contarnos. Una nube gigante con una máquina que hace arcoíris. Nunca pensé que fuera real. El lugar que hace arcoíris debe estar recuperándonos. Eita, deu... Oh, caralho, deu merda. Puta que pariu. Pega os que está... Vamos, ponis. Es hora de salvar a los arcoíris. Meu Deus, cara. ¿Hablas de ir directamente allí? ¿Está Eh. bien? Bueno, vamos. Nós vamos lá, nossa. Pra teleportar, velho. Según la historia, hay una escalera oculta que conduce hasta donde se hacen los arcoíris. ¿Escalera oculta? A eso me refería. Separémonos y... ¿La encontré? Make my dreams. Tá, encontrou o enigma aí. Ah, esse botão. Caralho, nossa porra do clipe. Wow, tienes razón en todo hoy. Tá, a esposa é um céu agora. Cara, que lindo, velho. Tá tocando Is a Dream, cara. Nossa, a música é mó foda. Cara, os fogos estão curtindo nas nuvens, literalmente. Cara, esse lugar é lindo, viu? Cara, os fogos se jogam sem ter medo de se suicidar. Agora assim, ó. Esta parte Eita, chegou. de la historia. O canto da merda. ¿Quiere volver a la Tierra Feliz y cantar? Aí, ó. Parece que algo en el medio está bloqueando. Si puedo pasar la tormenta, de seguro puedo desatascarla. ¿Crees que sea seguro? Soy una princesa diferente, siempre tratando de descubrir por qué. Cuando mi Fury cobra vida, cruzo valientemente el cielo. Aí, ó. Vai, Zipone, tu consegue, vai. ¡Vamos! ¡Ja! Vai, vai. ¡Oh, oh! ¡Te tengo! ¡No puedes hacer esto tú sola! Aí, ó, os pontos vão juntos, aí, ó. ¡Alguien que me ayude! ¡Por favor! ¡Hagamos juntos! Aí, ó. As três aqui, ó. Unida aí, ó. Resolver a merda toda. Aí chegar dentro do tonal de merda. No van a creer esto.
Meu Deus, tem um lesga surpresa. Dessa porra. Oye, Tá morto? amigo, ¿estás bien? Ah, tá vivo. Ele voltou com ele, tá bem. Pelo menos tá bem. Miren. Aí melhorou. Ou seja, o Les tá dentro dessa máquina fazedor de arco-íris aí. Cara, que lindo, velho. Está bien. No ¿Qué? hay manera de que hubiera hecho esto sola. Que lindo. Que lindaço. Ahora, esto se ve mejor. Oh, estamos muy arriba. ¿Cómo vamos a bajar? Vamos voltar, viu? Segue os Déjamelo a mí. Segue os arco-íris então, viu? Aí, ó. Viu? Segue os arco-íris. No... Ai, meu Deus. Que foda. Cadê meus Tocantins? Que EP foi esse? Cara, que EP, mas nossa, fodástico, tá demais, cara. Nossa, cara, nossa, basicamente é o que eu entendi. Nossa, cadê o merda, cara? Nos arco-íris, você descobriu que aqui tinha o Lesga Azul lá, que quase cometeu, sei lá, suicídio lá dentro da máquina fazedor de arco-íris, cara. E daí o salvaram e deu tudo certo aí. Nossa, cara, no final, cara, nossa, cara, os pôs seguiram arco-íris, cara, parece um tiro essa porra, cara, deixa eu ver o Tito aí, ó, os pôs aí dessa da arco-íris, que ia ser muito foda, olha essa pose aí no final, que foda, só, cadê a ideia, why the rainbows are merged, cara, peraí, deixa eu voltar aqui, deixa eu voltar aqui, aqui, ó, why the rainbows are made, onde os arco-íris são feitos, nossa, cara, que frase é essa? Nossa, parece que as frases, cara, e que, nossa, cara, que as crianças perguntam de onde vem, sei lá, os bebês, ou como são feitos bebês, que, nossa, que frase, né, meio sus é essa, viu? Que frase meio sus, ai, não, eu já tô vendo, cara, nossa, cara, uns memes, cara, umas zoações, cara, nossa, muito sus aí pela frente com esse título, cara, Where the Rainbows Are Made, de onde vem os arco-íris. Pelo menos, né, na tradução literal. Não sei se a tradução oficial vai ser a mesma. Não sei mesmo. Não, mas que EP foi esse? Que EP foda demais, cara, o EP, cara, nossa, cara. Nossa, eu amei, cara. Tá dando merda aí, né, os posts tinham que resolver, cara. Nossa, eu não sei que... Nossa, cara, eu pensei que no final... Nossa, cara, os poços cometeram suicídio, cara. Que eles estavam bem... Nossa, lá na casa do cara. Nossa, meu time bem... Não. Mas, né, os arco-íris salvaram. E, né... Aí, ó... Muito arriba aí da cidade. Aí, ó... Curtindo aí, terminou com essa pose, cara... Da hora demais, com os posts totalmente surfando arco-íris e flutuando. Puta que pariu, que mais é isso? Pelo que, né, história foi essa, deu menos arco-íris, cara, máquina, né, sabe, dando merda, cara, daí descobriu tinha o Lesgas, né, quase cometendo suicídio, cara, e depois, né, tiraram o bicho, daí, né, vomitou arco-íris, depois ficou bem, cara, daí, né, cara, no final, cara, segue os arco-íris aí, pra ir pra baixo, cara, né, porque questão toda riba, tem que ir pra baixo. Aí, ó, e daí, né, acabou com essa cena mó foda. É isso, né, que entendemos, cara, nossa, parabéns, esse, cara, que episódio mais foda, que episódio foda, que EP foda demais, eu amei demais, cara. Nossa, cara, como... Nossa, teve aquela musiquinha do Is This a Dream, que nossa, a música é foda pra caralho. Nossa, cara, tem música foda pra caralho, história foda, merda foda, cara. E, né, final foda, cara.
tudo foda nessa porra, cara. Nossa, mas é isso, cara, né, quando, né, amanhã sai de forma oficial essa porra, vou fazer, né, reviewzinha, mas, né, basicamente, cara, nossa, é o que entendemos da história, minha gente, cara, espero que tenham gostado, hein? Falou!